Saudações transportadoras, Léo Doca na área. Sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre a vida em movimento aqui na TV Transporta Brasil, o canal que traz para vocês todo dia útil conteúdos sobre a vida em movimento, sobre tecnologias da mobilidade, veículos e transporte. E hoje a gente tem o prazer de dar um rolê com vocês, de apresentar esse aqui, que é o maior Volkswagen de todos os tempos. Eu estou falando desse caminhão extra pesado, o Meteor 29530, que tem motor MAN D26 de 13 litros e caixa Traxon. Vamos lá, que a gente vai para a estrada com ele. E você que transporta o Brasil de verdade, já começa o vídeo deixando aquele like, que ajuda muito no nosso trabalho. E se você não for inscrito no nosso canal ainda, se inscreve aí e ativa o sininho para receber todas as notificações. Bora! Nós fomos conhecer de perto o maior Volkswagen de todos os tempos, o Volkswagen Meteor 29530 6x4 Euro 6, um caminhão que tem um motor MAN D26 de 12,42 litros, com 6 cilindros em linha, com sistema de injeção Common Rail e tecnologia de emissões Euro 6, e que desenvolve uma potência máxima de 525 cavalos a 1.800 RPM e um torque máximo de 2.600 Nm, na faixa entre 930 e 1.350 giros. Ele é indicado para aplicações extra pesadas, como transporte de grãos e cargas do agro em composições de 9 eixos, e esse caminhão tem um peso bruto total combinado de 74 toneladas e uma capacidade máxima de tração de 80 toneladas. A transmissão é a Traxon da ZF, com 12 velocidades, um câmbio moderno e leve, feito com alumínio, mas extremamente resistente e robusto, que oferece um torque bem alto e trocas precisas. Essa caixa tem a capacidade de fazer a previsão da topografia do caminho, usando dados de GPS, para poder escolher a melhor marcha em cada situação, dependendo da inclinação da via. O caminhão que fomos conhecer foi esse aí, o exemplar utilizado como caminhão madrinha da Volkswagen na Copa Truck. Ele tem rodas de alumínio aro 22,5 e está equipado com pneus Bridgestone. O cavalinho tem suspensão a ar e freios a tambor e é cheio de equipamentos de segurança e estabilidade, como ABS, gerenciamento eletrônico de frenagem EBD, controle de tração e estabilidade e assistente de partida em rampa que não necessita de acionamento pelo motorista. Além disso, o caminhão tem freio motor bem eficiente que pode ser acionado por meio de uma alavanca na coluna de direção. E por falar em direção, os novos Meteor estão com este volante multifuncional aí, que também é parte de um pacote de conforto e tecnologia para beneficiar o motorista, que inclui também esse banco que tem diversos ajustes e esse novo revestimento. O espaço interno da cabine do Meteor é bem grande e ele oferece uma cama extremamente confortável, com 2,20 m de comprimento. Além disso, o caminhão que a gente testou está equipado com essa geladeira de 31 litros. O caminhão tem também entradas USB e carregador de celular por indução. Chique, hein? O tanque de ar lá tem 100 litros de capacidade e essa versão que a gente rodou tem dois tanques de alumínio de 390 litros, totalizando 780 litros de diesel, o que dá ao Meteor uma autonomia impressionante de até 1.500 km, dependendo da aplicação. Nós fomos para a estrada sob o comando do motorista Luiz Antônio dos Santos, que tem grande experiência com caminhões da Volkswagen e já rodou com a gente em outras ocasiões, inclusive no Constellation de 480 cavalos. Ele conta que o Meteor tem uma grande capacidade de retomada da velocidade, graças ao motor D26, e que a transmissão Traxon traz uma segurança grande para a tocada, pois é bem precisa e ajustada. Nós rodamos um total de 180 km pelo trecho leste do Rodoanel e pelas rodovias Ayrton Senna e Carvalho Pinto, em um itinerário entre o ABC Paulista e Guararema no interior. O caminhão estava no conjunto bitrem de 9 eixos e carregado com lastro de 22 toneladas. No geral, é um veículo com alto conforto, muita confiabilidade na direção e pronto para aplicações severas, como o agronegócio e o transporte de cargas extra pesadas. Apresenta um bom consumo e ótima performance na rodovia, com uma dinâmica de direção privilegiada
pela caixa automatizada e pelo sistema de freio motor. É isso. Te agradeço por ter assistido o vídeo até aqui. Espero que tenha gostado. Se gostou, não deixa de deixar aquele joinha que ajuda bastante o nosso trabalho. E eu te vejo nos próximos vídeos aqui da TV Transporta Brasil. Até lá!